plano ele foi elaborado e é constituído pela participação de 5 ministérios e engloba todas as ações desses ministérios. Cada um tem tarefas, tem ações, e o plano nós estamos já executando. O lançamento se dá a pedido do nosso presidente da Contag, né, para que os trabalhadores desta área possam tomar conhecimento e poder ampliar cada vez mais as suas reivindicações. Quais são as principais ações? Capacitação, combate à informalidade? Quais são as principais ações? Tem várias ações. O combate à informalidade é uma delas, que foi mais enfatizada. Uma vez que os trabalhadores rurais empregados, vivendo na informalidade, deixam de ter direitos previdenciários e direitos trabalhistas, o que dificulta muito e prejudica muito esses setores. Nós temos a intermediação também, que foi bastante discutida, nós temos a qualificação profissional e também a ampliação do atendimento à saúde, né, a esses setores. São mais de 20 ações que estão sendo já desenvolvidas, muitas delas avançadas, e que nós vamos ampliá-las cada vez mais. Já está sendo feito um mapeamento da informalidade? O senhor falou que foram emitidas aí centenas de cartas. O que está sendo feito? E também está previsto aumento do número de auditores? Com a implantação da fiscalização eletrônica, facilitou enormemente a ampliação do alcance da nossa fiscalização. Hoje, um auditor fiscal acessa simultaneamente centenas de empresas e pode, através desses cruzamentos, detectar quais são os setores e as áreas e as regiões que praticam o maior número de trabalho informal. Mandamos já 900 mil correspondências advertindo esses setores e esperamos, neste ano, num plano que até é modesto, de formalizar em torno de 400 mil trabalhadores, agora. O que implicaria num aumento da arrecadação de 2 bilhões e 400 milhões. Agora, ministro, os representantes aqui da Contag cobraram uma fiscalização maior, um aumento no número de auditores, e o senhor mesmo reconheceu que ainda há um déficit muito grande, né? O que que o ministério está planejando para poder suprir esse déficit? A modernização do Ministério está sendo executada e uma das ações mais emergentes é a realização do concurso de auditores. Vamos realizar agora concurso de auditores, vamos nomear 350 novos servidores, vamos realizar o ano que vem também mais outro concurso para auditores e para servidores e, com isso, qualificar essa ferramenta que é o Ministério do Trabalho para atingir, para cumprir com essas finalidades. Não há Ministério do Trabalho sem auditores fiscais. Vai ser de 4 suficiente? Milhões, 4 milhões da informalidade, é só dos trabalhadores rurais, dos trabalhadores do campo? Não, nós temos o que se estima no Brasil hoje é de que nós teremos em torno de 14 milhões de trabalhadores informais. Nós tínhamos até 12 anos atrás 60% dos trabalhadores informais. Hoje nós invertemos esse papel e nós temos hoje 60% de trabalhadores formais e 40% informais, que representaria um percentual de 14 milhões de trabalhadores. E o campo, isso representa quanto? O campo também é alta a informalidade, não temos números exatos desses 4 milhões de trabalhadores empregados, mas estamos também buscando, através desses cruzamentos, levantar o quantitativo. O monitoramento do trabalho escravo no campo também faz parte das diretrizes desse plano? Faz parte, e tudo isso foi facilitado pela fiscalização eletrônica, né? O Brasil tem, tanto no combate ao trabalho análogo ao trabalho escravo e o combate ao trabalho infantil, dois programas considerados mundialmente como de primeiro mundo. É avançado, tem conseguido resultados efetivos. O Brasil tem muitos imigrantes estrangeiros trabalhando no campo. Esses também vão ser atendidos pelo Planatre? Todos eles estão contemplados nesse plano. Todos os trabalhadores, independente da nacionalidade, estão contemplados. E só para finalizar, esses 350 novos convocados aí pelo concurso vão ser suficientes para suprir o déficit, ministro? Ainda não, tanto que já também realizaremos no próximo ano outro concurso, até que a gente consiga diminuir e extinguir esta falta de quadros para responder e atender na ponta os nossos trabalhadores e os nossos empregadores. O ideal seriam quantas pessoas? Nós precisaríamos aí de mais 2 mil funcionários e mais 1.200 auditores.